Tá, galera, do YouTube, beleza? TheGamer15 aqui para mais um vídeo aqui do canal. E hoje vamos para mais um vídeo de Plants vs Zombies Eclipse. E hoje agora temos que proteger as... Que proteger? Tem que ganhar na fase usando plantas predeterminadas pelo jogo. É mesmo, é? Ou pelo criador do jogo, né? Nós só temos plantas KR, mas... É verdade. Nós temos também um problema. Não sei se você sabe, mas se você colocar o cactus em cima dessa Vitória Regia, ele não dá, não coloca, porque ele precisa afundar. Ele precisa afundar para poder se proteger dos zumbis que vem à frente. Mas para isso vai precisar de um espaço, né? Para isso você vai precisar de um espaço onde não tenha água. Porque fica complicado assim. Vocês têm que colocar sempre ele na última fila. Por dois motivos. O balão e o... Oh, tem até cenoura aqui. Por causa do balão e dos zumbis comuns. São três? Vixe Maria. É bom colocar o adubo aqui. Eles são meio ruins assim, porque eles têm chance de errar. Faleceu. Essa fase. Tente proteger, se defender do zumbi balão. Depois de alguns fracassos na fase passada, faleceu. Vamos continuar com uma fase que é não, para não perder 9 plantas. Ok, parece fácil, né? Mas só que não é. Opa, o acudido é importante. Calma aí, deixa eu ver se planta no level 2, que é, pode ser boa. Vamos lá ver ao vivo aqui, ó. Start com 30 segundos de recarga. Mas são dois zumbis puxados. É até que é bom, mas não tanto. Porque 30 segundos é muito tempo. Se vira nos 30, meu. Ih. Só que o problema é que eu acho que ele... Ah, não. Contabiliza no 2, eu acho. Mas tudo bem. Vamos logo. Water Voles. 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 De volante. E a gente tem que usar algum acudido, né? Pelo menos. Não o sangue que é o que agora. Recomendo demais. Caramba. Eu lembrei que eu deveria ter pego a anabolhadora, eu acho. Ok, temos um adubo, um cara de adubo. Você gosta de cara de adubo, gente? Ok. Olha que sacanagem.
Eu já vi um garganta direto. Calma aí. Bicho, tá seco, tá grosso. Oh my god. Eu percebi como o jogo gosta de trollar. Temos 6 plantas, o bom que são 6. E agora um problema, o bicho ali. Devia ter pego na bolhadora. Olha, morreu. Todo mundo morreu. Acabou. Temos um problema, literalmente. Uma planta, um garganta apareceu bem em cima da planta. Esmagou a planta e a vitória regia. Ou seja, duas já foram. Então é bom tomar cuidado. Quando tiver com uma planta sobrando, é bom se você tiver o Time Warp, uma coisa que eu não peguei. A planta que faz subir e voltar para a primeira da fila. Mas o bom que não tem no time aqui. Explodir. Pronto. Não foi tão difícil, foi meu desesperador, por causa que você não pode perder uma quantidade de plantas, senão volta do início da fase. Prepare-se para uma fase chata para dedéu. O que é mais chato que fase com água? Fase com água onde tem zumbi povo. Mais ouvidos, mais ouvidos! Cobrindo essa planta, ai que horrível. Tem que... É um jeito de fazer isso rapidão. Poderia ter pego o dupla ervilha. Oi, não. Aí vem outro. É, sabia. Socorro! Oh, 2 sóis. Eu não peguei o crocodilo, sério? Tá bom. Perdi 2 carrinhos. Que isso, bicho? Caraca, falou tudo isso. Tá bom. Caraca! Zumbi. O povo chato, cadê deu? Eu preciso... Oi, cachorro. Eu preciso de mais sol. Vou colocar aqui. Pra ter pelo menos todas as filas, né? Já vai dar primeira onda. Oi. Ei, perdi 2 carrinhos. Que pena. Que triste. Bom, pelo menos os Lula ali, os povos. Estão indo até... O nome da casa Squid Story. Mas... Não tô vendo tanto povo. Tanta dificuldade. Bom, ok. Olha a trollagem. É só zumbi comum que vem pra atrapalhar. Não dá pra colocar nada aqui. Opa. Matou. Botar uma geração aqui, porque vai que o povo cobre ele, puxa, ó, da frente. Aí fica complicado. Ele vai puxar a planta da favorita. Não tô tendo tantos problemas com o povo, mesmo nome da fase do Squid. Então fiquei com o resto da fase aí.
Jurassic Smash. Na primeiro capítulo dele, 9-1, era Jurassic Mersh, se não me engano. O nome do negócio mesmo. Aqui já é Jurassic Smash. Tô cego já. Eu já tô ficando cego, não tô vendo nada. Bom, pelo menos não tem água. Não tem povo. Mas tem Rapscallion. É, tem dinossauro. Tem esses troços tudinho aí. Os piores. Uma coisa, pra quem não viu pra que serve a Spider-Vida Primitiva, ela tem 100% de chance de empurrar o zumbi pra trás. Ixi. 100%, 100%. Ela é muito boa pra algumas coisas, né? Tipo, se você quiser deixar o zumbi lá na primeira fila e não tiver time warp. É a Missile Toe, essa daqui, ó. Ela tem um congelamento rápido e é muito fraca. Vamos ver se ela é fraca. É fraquinha. Pelo menos ela dá dano, né? Então, um gelinho. Não, meu guacodilo. Que isso, não morre. Ah, morreu. Pronto. Só esperar. Uma coisa nunca mais vista. Double Wave. Vamos ver ela matar balde. Não mata balde, mas dá um dano cabuloso. No quem tá, tem o miro, dá mais dano. Que legal. Vai fazendo. Opa, gema. Tá faltando a clara pra fazer o ovo. Olha que legal. Um campo minado de bombinha aqui. Vou pegar nas outras coisas aqui. E o adubo dela é esse. Ué, o gelo também é fraquinho. Vamos para a final. Ixi, 3 gargantas, mas 4 no total. Droga, achei que ele não tinha o negócio. Vai. Mata o garganta. Aí. Digamos o perfugo mesmo. Ele hipnotiza os dinossauros. Ou seja, já, os dinossauros vão aparecer no próximo episódio. Semana que vem, não percam. Plants vs. Zombies 2 Eclipse. Obrigado por assistir até aqui. Deixe seu like e se inscreva no canal para mais vídeos de vários jogos aqui do meu querido e amado canal. Eu vou deixando um vídeo por aqui. Obrigado e até o próximo vídeo.